E aí, cavalo! Agora sim, estou equipado com a verdadeira armadura do cavalo! E aí cavalos, beleza? É com esse recado do nosso amigo Jefferson da Natural para cavalos que eu aviso vocês que estamos de cara nova. Nosso site está novinho, muito mais rápido e fácil para você comprar e também com novos produtos. Então corre lá e dá uma conferida. Aproveite e use o cupom Horse 15 que você ganha 15% de desconto. Mas vamos ao que interessa. Trago para vocês imagens recentes do Rafael Brandão. Faltando sete semanas para o Ohio. Arnold o Raio a competição que até o momento será mais difícil, mais difícil para o Rafael Brandão, um verdadeiro teste de de força para ele porque Está presente, estará presente nessa competição grandes atletas, grandes nomes como William Bonac, Roly Winkler. Então vai ser uma, uma batalha dura para ele. São 12 nomes, todos atletas muito bem condicionados, já mais experientes, que já competiram mais vezes na Liga Profissional. Então vai ser muito bacana ver o Rafael entre eles. Essas imagens, primeiras que eu mostrei para vocês, são do canal da Integral TV. Então, se você não é inscrito lá ainda, se inscreva porque tudo o que acontece na preparação do Rafa eles estão postando lá. Então, vale a pena conferir. E essas aqui, essas imagens, são do Instagram do Rafael Brandão e também do seu treinador Lucas Capial, que eu mando um abraço agora por ter me cedido essas imagens com resolução melhor. Como vocês podem ver, o Rafael Brandão. Tem cumprido com seu objetivo que era aumentar o volume sem perder a qualidade? A gente achava que não dava mais para melhorar os seus quadríceps, e eles estão ainda maiores, com cortes mais profundos. Faltam sete semanas ainda e dá para ver toda a divisão muscular do seu quadríceps, dos seus posteriores. E chama o detalhe aí. Para as poses de costa dele, dá para ver que o dorsal dele tá mais denso, ele tem feito muito levantamento terra, tá mais largo também. A gente tem visto o quanto ele tem caprichado nos treinos de costas. E isso reflete no seu físico em geral. O Rafael tá sendo apreciado e visto por atletas no mundo inteiro, como vocês podem ver aí. As fotos dele estão sendo curtidas até pelo Dexter Jackson, o Justin Compton, Compton mencionou ele em seus stories. Então isso fortifica o Rafael Brandão, deixa ele com uma imagem muito bacana lá fora. Então vai ser legal demais. Para o mundo inteiro ver o Rafael Brandão nessa competição. Aí eu separei para vocês algumas comparações dele com a sua primeira competição Pro. Ah, e também comparação da sua última competição lá né? a última não né aonde ele esteve mais bem, bem condicionado que foi no California State com imagens com a imagem recente dele e dá para ver que ele sim está melhor está maior e manteve sim a sua cintura o seu abdômen controlado e isso conta muito porque a gente não quer ver ele perder a linha e por falar em linha eu trago aqui para vocês as imagens da primeira competição dele que foi no San Marino Pro ele logo de cara, na sua estreia na Liga Profissional, trouxe um físico muito bonito, muito harmonioso, claro que bem inferior ao que a gente está vendo hoje, ele ganhou muito volume de lá para cá, já faz mais de um ano, quase um ano e meio, essa competição aí, se eu não me engano, foi em novembro de 2017, então, ainda não deu um ano e meio, desculpa, mas já tem mais de um ano, então ele evoluiu muito de lá para cá e o agente... Observou que ele só tem ganhado experiência de palco, tá ficando mais confiante nas poses. Tanto é que eu trago agora imagens aí pra você do California State, onde ele se impôs no palco, fez confronto direto contra o Nathan Deashi, e a gente sabe que isso conta muito. Não basta você estar tá grande, estar definido se você não, não aparenta vigor, não aparenta querer vencer no palco. Então, umas coisas que ele mais martelou, ele mesmo já falou, a Karen chamou a atenção dele, o Gustavo Pascoal também chamou muita atenção dele, para que ele conseguisse se impor no palco, gritar chamar a galera para ele, porque isso faz a diferença e ele fez bonito nesse California State. Vamos ver como ele vai se sair em meio a tantos nomes bons que vai ter lá no Arnold Classic, como vocês bem podem ver aí nessas imagens. Eu chamo um destaque para os atletas do segundo pelotão ali da segunda coluna, principalmente para o Luke Sandon, que eu acho que vai ser um concorrente direto contra o Rafael Brandão. O Sandal tem um físico muito bonito, muito cheio. Eu acho que ele ainda não alcançou o seu a sua definição máxima. Eu já vi algumas competições dele, inclusive ele esteve no California State lá, mas acabou não participando das finais porque passou mal. E inclusive lá ele não estava muito bem condicionado. Então, eu espero ver o look mais condicionado do que ele está nessas fotos aí. Se ele estiver, vai ser um bom adversário, vai ser interessante ver o Rafael Brandão contra ele. Comente aí o que você achou desse vídeo, o que você acha do Rafa nas condições atual, o que você acha também desse Luke Sandow. Deixa aí o seu palpite pro top 5 desse arno de Tesco Ohio e até a próxima!